O sol não nascia, e ele ardia. Subia do chão, das pedras e da própria pele do homem que caminhava sem rumo, cada passo um insulto ao deserto que o queria engolir. O chapéu já não fazia sombra, o lenço, antes vermelho, agora era um pano sem cor, grudado ao pescoço. O couro das botas estalava como madeira seca. Ele andava há dias, ou talvez fossem semanas. A água acabou no segundo pôr do sol, e o cavalo tombou no quarto. Desde então, o homem arrastava-se sozinho, guiado apenas pela teimosia que mata devagar. O deserto do Arizona não perdoava pecadores nem santos. E ele sabia, não era nenhum dos dois. O vento soprava, trazendo o assobio que parecia a voz. Às vezes, ele ouvia risadas. Outras, insultos. Palavras antigas, ditas por gente morta. Você devia ter atirado primeiro. Não devia ter bebido tanto. Ela confiava em você. Ele apertava os dentes, tentando afastar os fantasmas. O calor fazia a mente ferver, e as memórias vinham como miragens. Viu o salão, as portas batendo, o barulho dos copos, o cheiro do uísque barato. Viu o rosto de um homem gordo, dono de terras, cuspindo no chão e dizendo que ele nunca seria nada. Depois, a lembrança do duelo. O disparo que ele jurava não ter sido o primeiro. E, no chão, um corpo. Um xerife, talvez. Ou apenas mais um homem no caminho da bala. O sol o castigava. A língua inchada grudava no céu da boca. O vento quente levantava redemoinhos que pareciam serpentes de areia. Cada passo doía. O mundo inteiro parecia feito de pó, e inclusive ele. Por vezes, pensava em deitar e deixar o sol fazer o resto. Mas o oeste nunca aceitava a desistência. Quem cai, vira parte da paisagem. Um corvo passou rasgando o ar, crocitando. O som era como o riso de quem sabe o fim da história. Ele ergueu os olhos, em 2 pontos negros dançavam no céu, acompanhando, esperando minha vez, desgraçados, murmurou, com voz rouca, mais poeira que som. No horizonte, nada. Só o tremor do calor. As colinas pareciam ondas, e ele, um náufrago em mar de fogo. A mente começou a brincar com ele. Viu água correndo entre pedras, ouviu o som de uma mulher rindo, sentiu o cheiro do pão recém-feito. Depois, o chão sumiu. As pernas falharam. Caiu. Ficou ali, de bruços, sentindo o calor da terra subir pelas costelas. O suor virou lama fina sobre a pele. Tentou erguer a cabeça, mas só conseguiu abrir os olhos o suficiente para ver o céu. Azul cruel, sem nuvens. É assim que o oeste me enterra, pensou. Sem cruz, sem nome. O vento soprou mais forte, cobrindo-o com um véu de areia. Era como se o próprio deserto quisesse apagá-lo, riscar sua existência da terra dos vivos. Foi quando viu. Lá longe, entre as ondas do calor, e algo erguia-se torto. Um contorno escuro, talvez madeira. Uma cabana. Ou o delírio da sede. Piscou os olhos. O vulto tremia, desaparecia, voltava. É miragem, sussurrou, mas mesmo assim tentou mover-se. Um braço, depois o outro. Rastejou como bicho ferido, os dedos afundando na areia quente. Cada metro era uma batalha. O ar pesava, o coração batia fraco. Ele falava sozinho, impedindo, xingando, rindo. Não vou morrer aqui. Ouviu, maldito deserto? Não vou te dar esse gosto. O sol baixava, lento. O horizonte começava a sangrar em tons de cobre e vermelho. Ele parou um instante para respirar, mas o ar vinha grosso, como fumaça. O vulto à frente parecia mais próximo. Sim, era madeira. Troncos empilhados, teto torto. Talvez uma velha cabana de caçadores, ou o refúgio de algum eremita que o tempo esqueceu. A esperança mordeu o peito com força, mas veio acompanhada do medo. E se fosse real? E se lá dentro houvesse alguém pior que o deserto? Mesmo assim, avançou.
O corpo se movia no automático, como se a alma já tivesse se despedido e restasse só o instinto em esse demônio que não morre fácil. Quando alcançou a sombra da cabana, a visão escureceu. As pernas cederam. O chão subiu para recebê-lo. O último som que ouviu foi o rangido de uma porta. Depois, passos lentos. E algo frio, em talvez uma mão, talvez o fim. O homem tentou falar, mas a voz não saiu. Só um sopro. O sol morreu atrás das montanhas, e o deserto ficou cinza, silencioso, sem testemunhas. A noite caiu pesada. O vento parou. E o oeste, indiferente, guardou mais um segredo sob suas estrelas impiedosas. O primeiro som que ele ouviu foi o estalar do fogo. Depois, o cheiro e fumaça misturada com algo doce e estranho, como leite quente em panela de ferro. Quando abriu os olhos, o teto de madeira parecia girar. A claridade entrava por fendas no telhado, cortando a penumbra em linhas douradas. Tentou se mover. O corpo respondeu com dor. A garganta, seca demais para um gemido. Então a viu. Sentada a poucos passos, uma mulher o observava em silêncio. Tinha os cabelos negros, longos, trançados com fios de couro. A pele queimada de sol, o olhar parado, firme como pedra. Ela não se moveu. Apenas respirava e calma, como se esperasse que ele morresse de novo para ter certeza de que era verdade. O homem tentou falar. Água. Ela se levantou devagar. Pegou uma cuia de barro e se aproximou. O som do líquido pareceu mais real que tudo. Ele bebeu, engasgou, bebeu outra vez. A água tinha gosto de fumaça e ferro, mas era o paraíso. Onde? E tentou perguntar. Ela o interrompeu com um gesto seco. Não falava. Ou não queria. Olhou em volta. A cabana era simples, chão de terra, pele secando nas paredes, um fuzil velho encostado no canto. Sobre uma esteira, um pequeno embrulho de panos, e quieto demais. O coração dele se apertou. Não precisou perguntar. Sabia o que era. A mulher notou o olhar dele, e por um instante, algo brilhou em seus olhos, e raiva, talvez dor. Voltou-se ao fogo, pegou uma caneca de estanho e caminhou até ele. Sem dizer nada, levou o recipiente aos lábios dele. O sabor o fez estremecer. Não era água. Era leite. Ele afastou o rosto, confuso. Ela insistiu, firme, o olhar frio, mandando que bebesse. Ele bebeu. Engoliu devagar. O leite era morno, espesso, com um gosto que ele não sabia nomear e um gosto de vergonha e vida. Ela voltou a sentar-se. Por quê? Perguntou ele, a voz rouca. Nenhuma resposta. O vento entrou por uma fresta, levantando poeira. O deserto respirava lá fora, cruel como sempre. Mas ali dentro, havia algo diferente, o silêncio não era vazio. Era vivo. Ele dormiu. Quando acordou, o fogo já era cinza. A mulher estava do lado de fora, sentada sobre uma pedra, olhando o horizonte. O homem tentou levantar-se e sentiu o peso do corpo ceder. Ainda fraco. Na parede, havia sinais gravados, em traços apaches, círculos e espirais. Olhou de novo para o embrulho sobre a esteira. Agora tinha certeza. O pequeno corpo estava ali, imóvel, há tempo demais. Ela entrou. Percebeu o olhar dele sobre o pano. Parou. Ficaram se encarando. Ela não chorava. Não havia lágrimas, só um silêncio denso, como pedra sobre o peito. Com voz baixa, quase um sussurro, ela falou em as primeiras palavras. Morreu, sem chuva. Sem leite. Ele abaixou os olhos. A vergonha ardeu mais que o sol. Ela se aproximou. Tocou-lhe o ombro, devagar, e apontou para o leite. Ele entendeu. O bebê dela morrera de fome. Mas ela ainda produzia leite e agora o usava para mantê-lo vivo.
Um branco. Um homem da mesma cor de quem matou o marido dela. O peso daquilo caiu sobre ele como pedra. Quis falar algo, e um pedido de perdão, um agradecimento, qualquer coisa, e mais as palavras não existiam para o que ele sentia. Nos dias seguintes, ele ficou entre a febre e a vigília. Ela o alimentava em silêncio, às vezes água, às vezes leite. Quando ele tentava falar, ela apenas virava o rosto. Não havia ódio nem piedade, apenas necessidade. Lá fora, o deserto queimava o tempo. Dentro, o ar cheirava a cinza e leite. Ele a observava, o modo como cortava a lenha, o cuidado com o pequeno corpo embrulhado. Ela tratava o morto como vivo, como se o vigiasse dormir. Certa noite, a lua entrou pela janela. Ele viu o rosto dela à luz pálida, os traços cansados, os olhos fundos, a boca contraída. Pensou que jamais vira tanta força e tanta dor no mesmo corpo. "Por que me salvou?" perguntou, sem esperar resposta. Ela o olhou apenas uma vez, longa e silenciosa. Depois, apontou para o embrulho ao lado da cama. E disse, com voz rouca, como quem fala ao vento: "Por que ninguém salvou o meu?" Ele virou o rosto, engolindo em seco. Naquela noite, o deserto pareceu menos distante e mais humano. O sol voltou a subir e descer, indiferente. Os dias se arrastavam como serpentes lentas sobre a areia. Dentro da cabana, o tempo tinha outro ritmo e um compasso feito de respiração, passos contidos e o estalar da lenha queimando. O homem já conseguia ficar de pé. Caminhava devagar, apoiando-se nas paredes de tronco. O corpo ainda doía, mas a febre se fora, levada pelo leite e pelo silêncio daquela mulher. Ela nunca lhe perguntou o nome. E ele nunca teve coragem de oferecê-lo. Talvez porque, naquele lugar, nomes não valessem nada. Durante o dia, ela saía em busca de lenha e raízes secas, voltando quando o sol começava a sangrar no horizonte. Ele tentava ajudar, mas ela o detinha com um olhar firme. "Você deve ir embora quando puder andar", e disse, certa manhã, em um inglês duro, de sotaque quebrado. Foi a primeira frase inteira que ouviu dela. Ele assentiu, mas não respondeu. No fundo, sabia que não iria. Ainda não. Passavam-se as horas em silêncio. Ele a observava trançar tiras de couro, consertar o telhado, varrer a poeira, como se o mundo ainda tivesse ordem. Às vezes, quando o vento mudava, ela parava e olhava o horizonte. Os olhos dela, que nunca mostravam medo, ganhavam sombra. Ele não ouvia nada além do farfalhar do vento, até que, certa noite, escutou também tambores. Distantes, abafados, como corações batendo sob a areia. O som vinha do leste. Ela endureceu, os ombros tensos. Apagou o fogo e ficou imóvel, respirando devagar. Ele entendeu, e eram apaches. A tribo dela. Ficaram horas no escuro, só o ruído do vento entrando pelas frestas. Quando o som dos tambores se perdeu no deserto, ela acendeu o fogo de novo. Não disse nada, mas os olhos dela diziam tudo, e se o encontrassem ali, vivo, seria a morte de ambos. Ele compreendeu o tamanho do risco que ela corria em esconder um branco, alimentá-lo, mantê-lo vivo. Era traição para o povo dela, pecado para os de sua cor. A partir daquela noite, passou a ajudá-la escondido. Saía antes do amanhecer, juntava lenha, buscava água de um poço seco a meio quilômetro dali. Quando ela via, fingia ignorar. Mas às vezes, ao cruzarem o olhar, havia um lampejo e um agradecimento mudo, ou talvez resignação. O silêncio entre eles não era vazio. Tinha peso, forma, cheiro. Era o que restava de tudo o que não podiam dizer. Ele pensava nela enquanto olhava o fogo, e o fogo devolvia o rosto dela, e cansado, belo, intocável. Sentia o peito apertar de um jeito estranho, mistura de culpa e desejo. Não era paixão. Era fome de redenção. Certa tarde, ela saiu para caçar coelhos e demorou mais que o habitual. O sol começou a cair, e o medo apertou. Quando ela voltou,
trazia o rosto sujo de sangue e areia, as mãos tremendo. Homens, disse, ofegante. Cavalos, lá longe. Ele saiu da cabana, olhou o horizonte e viu as pegadas. Eram de botas, não de mocassins. Brancos. Procuram alguém, e murmurou. Ela o encarou, sem entender. Ele apontou para si. Procuram a mim. A tensão ficou suspensa entre eles. O deserto parecia segurar o ar. Ela virou o rosto, foi até o pequeno embrulho sobre a esteira, tocou os panos com ternura. Depois, falou sem olhar para ele. Quando puder andar, vá. Ele quis responder que iria. Que sumiria como poeira. Mas não disse. Porque sabia que, se partisse, deixaria ali a única bondade que o deserto lhe dera. Nos dias seguintes, ela evitou olhar para ele. O silêncio voltou a crescer. Mas havia algo novo ali, um fio de tristeza que os unia. Certa noite, ele acordou com o som do choro. Não o choro alto de quem pede socorro, mas o soluço abafado de quem tenta esconder a dor. Ela estava sentada perto do corpo do bebê, o rosto nas mãos. Ele ficou parado, sem saber o que fazer. Por fim, aproximou-se e se ajoelhou ao lado dela. Não disse nada, apenas ficou ali. Ela não o afastou. Ficaram juntos por um tempo que o deserto não soube contar. Do lado de fora, o vento rugia, e os tambores voltavam, fracos, perdidos no horizonte. Na manhã seguinte, ela lhe deu um pouco de leite, como sempre. Mas havia algo diferente no olhar dela, e menos raiva, mais cansaço. Quando ele terminou de beber, ela disse, quase num sussurro. O leite acabou. Ele entendeu. Não era só o leite, era o tempo deles também. O que os unira estava secando. Amanhã, eu vou, disse ele. Ela assentiu, sem emoção. Depois virou-se para o deserto, como se já o visse partindo. Naquela noite, o vento voltou a soprar forte. A areia batia nas paredes como chuva de pedras. O homem deitou-se, mas não dormiu. O som dos tambores parecia mais próximo. E, dentro do peito, o coração batia no mesmo ritmo, e lento, pesado, cheio de culpa e desejo. Pensou em tocá-la, em agradecer, em dizer algo que apagasse o abismo entre eles. Mas sabia, certas palavras, no oeste, custam a vida. E ela já havia dado bastante para salvar a dele. Ao amanhecer, o deserto parecia novo. O vento frio vinha do norte, e o céu estava limpo. Ele se levantou, colocou o chapéu e olhou em volta. A cabana, o fogo apagado, o pequeno corpo imóvel, em tudo aquilo parecia um sonho que ele nunca contaria a ninguém. A mulher estava do lado de fora, cortando lenha. Quando o viu, apenas disse: vá. Ele ficou parado por um instante. Quis dizer que sim, queria. Mas o que saiu foi outra coisa. Se eu for, você fica sozinha. Ela ergueu os olhos, duros e belos como pedra do deserto. Já estava. O vento soprou entre eles, levando o resto das palavras. E naquele instante, ele entendeu o que o Oeste tentava ensinar. Que a solidão também alimenta e, às vezes, salva. O dia nasceu quieto demais. Nem os corvos cruzavam o céu. O vento, que sempre trazia o rumor do deserto, agora soprava leve, como se o próprio ar evitasse fazer barulho. O homem sentiu o pressentimento antes de ver a poeira. Subiu no pequeno monte atrás da cabana, o rifle velho nas mãos, e o viu no horizonte um fio cinzento cortando o azul. Poeira de cavalo, e mais de um. Homens, murmurou. Desceu apressado. A mulher Apache estava cortando lenha perto da entrada. Vem cavaleiros, disse ele, ofegante. Homens brancos. Ela parou. O machado ficou suspenso no ar por um instante. Depois, pousou no chão, firme. Procuram você? Ele assentiu, sem mentir. Caçadores de recompensa.
Mataram o xerife errado, e eu carreguei a culpa. Ela o encarou. Nenhum espanto, apenas a aceitação de quem já viu o pior. Entre, disse, seca. Lá dentro, ele agarrou o chapéu, o cinturão, o pouco que restava. Tenho de fugir. Mas ela balançou a cabeça. Não há tempo. Do lado de fora, o som de cascos começou a ecoar. 4 cavalos. Vozes. Risadas duras. A mulher o puxou para o fundo da cabana, atrás de um manto pendurado. Fique. Silêncio. E o olhar dela, firme, dizia, obedeça. Ele quis protestar, mas o som dos cascos parando a porta o calou. Um soco na madeira. Ei, mulher! Gritou uma voz rouca. Tem alguém aí? Ela abriu. A luz do sol entrou junto com o cheiro de suor e pólvora. 4 homens. Roupas empoeiradas, estrelas no peito. Olhos de predador. Procuramos um sujeito ferido, disse o mais alto, um bigode amarelado pelo tabaco. Branco. Rosto queimado, andava por aqui. Ela não respondeu. Você viu? Insistiu ele, no inglês arrastado. Ela fez que não. Só eu. E o vento. Os homens riram. Um deles cuspiu no chão. Sozinha nesse fim de mundo, hein? Disse outro. O marido foi. Ela olhou para o pequeno corpo embrulhado no canto. Todos foram. O bigodudo olhou na direção do pano. E isso aí? Meu filho. Respondeu ela, seca. Morto. O homem coçou a barba, desconfortável. Que pena. Mas se o branco que buscamos estiver escondido aqui, você vai morrer com ele. Ela manteve o olhar. Só há fantasmas comigo. O silêncio pesou. O vento levantou a poeira ao redor deles. Depois de um instante, o homem cuspiu de novo e mandou os outros revistarem a cabana. O cowboy, escondido atrás do manto, sentiu o coração bater alto demais. Viu as botas se aproximarem, sentiu o chão render. Um deles levantou o tecido e ela falou, firme. Nada aí. Só ferramentas. O caçador hesitou. Olhou para ela. O olhar dela não tremia. Ele baixou o tecido e saiu. Minutos depois, o som dos cascos se afastou. Ela fechou a porta, encostou as costas nela e respirou fundo. Foram embora, sussurrou. O cowboy saiu do esconderijo. O rosto pálido, o olhar pesado. Você mentiu por mim. Eu devia deixar morrer? Respondeu ela. Talvez devesse. Ela não disse nada. Foi até o fogo, reacendeu as brasas. Mas o deserto, como sempre, não aceita fim fácil. Pouco tempo depois, o som voltou. Desta vez, mais próximo. Os cavalos pararam de novo à porta. A madeira abriu-se com violência. Esqueceu de algo, disse o bigodudo, entrando com a arma em punho. A gente encontrou pegadas atrás da casa. Pegadas de bota. O olhar da mulher gelou. O homem atrás dela engoliu o ar. Antes que dissesse qualquer coisa, ela deu um passo à frente. As pegadas são minhas, e mentiu. Achei essas botas num morto. O caçador riu. Apache de bota? Essa é nova. Ele empurrou a mulher para o lado e arrancou o pano que escondia o canto da cabana. O cowboy estava lá, de pé, arma na mão. O tempo parou por um segundo. 2 tiros cortaram o ar quase ao mesmo tempo. O primeiro veio do caçador. O segundo, do cowboy. Mas o som que ficou foi outro, e o grito curto da mulher. O corpo dela caiu primeiro. O caçador cambaleou, ferido no ombro. Os outros reagiram, atirando às cegas. O cowboy se jogou ao chão, devolvendo fogo, mas os estalos cessaram rápido.
O silêncio que veio depois era pesado, mortal. Os homens, respirando fundo, olharam a cena. A mulher no chão, imóvel. O sangue escorrendo no pó, misturando-se ao leite que jorrara da vasilha caída. O bigodudo se aproximou, chutou o corpo dela, e cuspiu. Que sirva de lição para quem protege assassino. Montaram nos cavalos e foram embora, rindo baixo, sumindo no horizonte como demônios cansados. O cowboy ficou. Engatinhou até o corpo dela. O peito subia e descia de leve, depois parou. Ele tocou o rosto dela, frio, ainda com areia grudada nas lágrimas secas. Olhou o chão. O leite derramado formava poças brancas sobre a terra rachada. Sem saber o que fazia, ele passou a mão, levou aos lábios, provou o gosto amargo e doce, no último gesto de devoção, o último pedaço de vida que ela deixará. O deserto estava mudo. Nenhum som, nenhum vento. Só o coração dele, batendo como um tambor distante. Enterrou-a ali mesmo, ao lado do bebê. Com pedras, fez uma cruz simples. Depois, sentou-se ao lado, o olhar perdido na linha do horizonte. Ninguém vai saber seu nome, disse, voz rouca. Nem o meu. Mas o vento vai contar o que fez. E o deserto vai lembrar. O sol caiu. O fogo se apagou. E quando a noite chegou, o homem montou num cavalo emprestado pelo destino e partiu. Atrás dele, o oeste guardou o segredo como sempre faz, em silencioso, impiedoso, eterno. Meses depois, quando o calor já tinha devorado até as lembranças da chuva, um grupo de viajantes cruzou o vale onde o deserto se abria em silêncio. Procuravam sombra, mas encontraram ruína. A cabana estava queimada. Só restavam o chão negro e os ossos de madeira retorcidos. Ao lado, uma cruz feita de ossos de gado, amarrados com tiras de couro seco, apontava para o céu, como um pedido ou uma promessa. Um dos homens desmontou do cavalo e se aproximou. Quem morou aqui? Perguntou. O mais velho do grupo, um caçador de peles, respondeu. Dizem que era uma mulher apache. E um homem branco passou por aqui. Ferido. E morreram juntos. O deserto não conta tudo, disse o velho, cuspindo no chão. Só o que precisa ser lembrado. Os outros riram, mas o vento calou a risada. O velho se agachou e pegou algo no chão, um pedaço de cerâmica quebrada, com manchas brancas endurecidas. Passou o dedo, cheirou. Leite, e murmurou. Seco há muito tempo. Montou de novo no cavalo e seguiram viagem, sem olhar para trás. Mas o vento, aquele mesmo vento antigo, levantou a poeira e levou consigo o cheiro agridoce e o eco do leite e da areia. Semanas depois, começaram as histórias. Nas tabernas de Tucson, nos acampamentos de mineiros, nos becos das cidades de fronteira. Diziam que um homem andava sozinho pelo deserto, oferecendo água a quem tinha sede, em Apache, branco ou mestiço. Não perguntava nomes. Só dizia: beba. E lembre-se dela. Alguns juravam que o viram conversar com os mortos, e cavar sepulturas onde ninguém mais ousava parar. Outros afirmavam que o viram dar de beber a um coiote moribundo e depois desaparecer entre as dunas, sem deixar pegadas. Chamavam-no de o errante do leite. Outros, de santo do deserto. Mas a maioria dizia apenas: é o cowboy que sobreviveu à sede com o leite da viúva Apache. O narrador, aquele que ainda ouve as vozes do oeste, conta diferente. Que o homem não buscava redenção, nem perdão. Buscava silêncio. Porque entendeu que o deserto é o último juiz, e que nele, os gritos morrem, mas os gestos ficam. Dizem que, nas noites de vento forte, é possível ouvir o mugido de uma vaca e o som de um balde batendo contra o chão. E, às vezes, o ranger de passos lentos, arrastando o pó como quem carrega o peso de todos os pecados. O oeste nunca guardou nomes, só ecos. E aquele eco ainda fala. Fala de uma mulher que deu vida a quem devia odiar.
de um homem que aprendeu que a culpa é um tipo de sede. E que o amor, às vezes, vem na forma de leite morno e silêncio. Anos depois, quando os trilhos do trem cortaram o vale, os operários encontraram um pequeno túmulo ao lado de uma nascente improvável, em uma fenda na rocha, de onde brotava água doce. Sobre a pedra, gravado com faca, lia-se apenas: aqui repousa quem deu de beber a um homem. E ele nunca mais teve sede. O capataz olhou aquilo e perguntou: quem escreveu? O mais velho respondeu: o vento. Sempre é o vento. O trem seguiu seu caminho, cuspindo fumaça, levando embora o ruído das máquinas e deixando para trás o mesmo silêncio que tudo começou. O sol desceu. E o deserto voltou a ser o que sempre foi, um mar de areia e memória, onde cada grão guarda o peso de um olhar, de um gesto, de um nome esquecido. Mas quem passa por ali, se parar e fechar os olhos, jura sentir o cheiro de leite misturado com pó. E, no fundo do ouvido, escuta uma voz rouca dizendo: ninguém é inimigo de quem tem sede. No fim, o deserto ensina: não é a cor da pele que salva o homem, nem a bondade que sobrevive à sede. Cacto. Se essa história te tocou, deixa teu like, comenta o que o deserto te ensinou. E se inscreve para ouvir mais lendas do Velho Oeste, onde cada alma tem um preço. E cada gesto de amor, um eco eterno.